voltar pro vídeo, né? Que eu tô perdendo, você, Glaucio, pro pessoal do estúdio, também pros fãs de esportes. Eu estou aqui no CT Joaquim Grava e a gente está vendo aqui o treino. Acho que ele tá com segurança, talvez, não sei. Uhum. Daí, tipo, ele tá com a forma. Ele que tá com a perna? Sim.